informação que nadie sabe, 1998, eu tenho essa informação, nada sabe. O Boca Junior hizo um contato com Iranildo para trazer Iranildo para o Boca Junior, mudar sua nacionalidade. Iranildo se ia chamar Iremirdo e ia jogar pela seleção argentina. Isto é verdade. Isto é verdade. Iranildo não conta isso, mas isto é verdade. Ai, Senhor. Siga lá, pelota. Vamos embora. E de jogar com a camisa 10 do Maradona, né, Adriano? Não, aí usou não, a 10. Aí não. Então, agora eu vou falar, tem um episódio sim do Boca Juniors. Tá vendo? Foi na época, mas não, na época que eu jogava no Brasiliense, quando o Tevez queria, estava sendo contratado para o Corinthians, a gente está na primeira divisão. Eu recebi contato lá do Boca Juniors para, um exemplo, eu saí do Brasiliense para lá, para o Boca, mas... Estava no Brasil na primeira divisão e ficamos no Brasiliense, feliz da vida. Mas, felizmente, naquela época, em 2005, o time caiu para a segunda divisão. Mas teve possibilidade, você chegou a pensar nessa possibilidade, se viesse a proposta de mudar para a Argentina? Eu lembro de um jogador que foi ídolo lá também brasileiro, que foi o Yarley. Jogou no Paysandu, no Internacional. Luiz Alberto Zagueiro também, amigo também, jogou sim lá. Não, pintou essa proposta, pintou esse interesse, mas ele não deu certo, não. Mas tinha problema nenhum, cara. Boca Júnior, né, cara? Um dos maiores também do futebol, né, do Mundial, né? Vamos falar um pouco de Brasil. Ô, Adriano, eu poderia ter jogado com a 10 do Zico e com a 10 do Maradona, hein? Que bota. Momento. Ei, rapaz. Já tô feliz demais, deixa eu pro futebol. Ou seja, jogou em clubes importantes e foi sondado por outros clubes também. Claro.